Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje, pessoal, vou mostrar para vocês a minha rotina pela manhã do dia de hoje, né? Que hoje é quarta-feira. Aí vou mostrar para vocês aí o que eu fiz, né, gente? E vocês acompanham aí o vídeo, não esqueça de deixar o joinha aqui para a Lagoana. Agradeço a todos de coração, tá bom, meu povo? Acompanha aí o vídeo. Eu não vou falar nesse vídeo, vou só mostrar algumas coisas que eu comecei fazendo hoje logo cedo, tá bom, minha gente? E o dia hoje tá de chuva, gente, ó, vai chover, tá tudo formado. Ontem fez um calorão danado aqui no sítio e eu já sabia para que era, né, esse calor, porque tava demais o calor. E o dia tá bonito, gente. Vou mostrar para vocês. Olha, meu povo, como tá formado, tá vendo? Tá se formando, minha gente. Vai chover hoje, na quarta-feira, né? Olha, vai chover. E é isso aí, meu povo. Acompanha aí o vídeo. Um grande abraço para vocês todos e um beijo no coração de todos vocês, tá bom?